can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. Ok, vamos para a primeira partida do campeonato da Cube TV. Mano, eu pensei que vocês não iam pular, velho. Eu pulei primeiro e falei, caralho, eles vão me xingar pra caralho. Eu acho que a gente não vai precisar cair aqui não, velho. Na próxima a gente muda a rota, dependendo. Chama 12 aí, Bac, tô ralando da casa. Acho MP40. Também, tô de MP40 e 12. Nossa, mochila 3 com 22. Porra, por que eu saí dessa casa tão... Coloquei radar e meu radar nem funcionou, mano. Ó. Bora, bora, venham comigo. Mesma rota. Ah, eu não tava, né, mano? Era pra ter descido aqui, onde eu tô indo agora. Onde ainda? Pega! Vai pro meu lado, vai, guarda! Dá pra nós fuder o time do facção, ó. Como? É, fecha a Sentosa, mas é elétrica. Ah. Mas eles pulou em Mars, eles pulou em Mars. Por favor, nós lutear, viado. Vai lutear aí pra baixo ou vai sentido? Lutear, tá bom. É a mesma rota, Alto, que eu te fez, pô, né? Peixe 2 comigo. Eu quero. 2 peixe 2. Nossa, meu fone é muito gostoso de jogar. Upador de colete aqui, mano. Tô de colete 1. Deixa que o pai fone é muito... Não vale lança, prioridade colete 3, hein, rapaziada. Não é nem olhou a casa verde lá, que você tem o upador. Acampamentozinho aqui, lutearam? O John olhou. Olhei. E o upador de colete que a gente botou. Achei colete 3, nossa, gostoso. Opa, aí, vai pegar o que agora? Casa de madeira aqui embaixo? É, casa de madeira e depois desce. Vai, vamos lutear perto, mano. É, desce sentido casa do upador, garagem e depois... Aí mesmo, ô Johnny, você tá indo muito na frente, Johnny. Espera o time. Não, só vou lutear aqui. Tô com colete 2 aqui. Porra, tô sem gelo. Só. Tô com gel só. Tem colete 2 ali. Tá aí dentro. Os caras pelaram vocês? Não. Agora não. Dá o pente 2 e o back. Vou dropar os dois. Tem 3 pente 2 na real. Minha arma tá full 3. Tô sem gelo ainda. Vai querer descer bima? Não sei. Acho que é urgente. Espera fechar. Ó, oh, tem o TMP-40 aqui na casa agora. Cartucho 2. Tem cara na frente. Visão. SW. Vai vir pra cá outro raja. Deixa vindo aberto. Ele tá descendo, pega ele. Vem cá. Tá descendo não. Tá descendo. Voltou, ele deu uma voltadinha e continua. Tá na torre. Tem cara lá embaixo também. Tem na casa de madeira. Já vi. Tem casa na casa, cara na casa L lá. Vai descer? Tem na casa de madeira. Casa de madeira. Deu o B da casa de madeira. Papo, né? Deu um capa. Caralho, o alto onde já tá, viado. Vou descer pra finalizar esse cara aqui. Tem que salvar. Desce, bitinho. Vem aqui. Baque, pulou da casa L. Vindo casa verde. Na minha frente aqui? É. Da minha, no caso, também. Tem um casa L ainda. Ah, mas tô luteando. Tem, Júnior. Casa L. Um. O outro tá casa L.
Ah não, ele tá meio alto. Matou o último? Não. Não, tá com a Zélia ainda. Vai, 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 vai. É de outro squad, eu acho, agora. Me deitou uma finaliza boa! Salva. Eu matei, tem outro squad, tem outro squad. Outro squad. Meu jogo tá travando. Eu tenho gel, tenho gel. Lutei os caras lá na casa de madeira ali que eu matei um cara lá e o Diego já matou um. O Pink tá oscilando essa merda. Vontade de vida. Meu também, mano. Vamos sair dessa bima já, tá? Peixe, vou dropar o peixe 3. Olha lá, os caras. Aonde tá esse cara aí, velho? Vou pegar esse peixe. Na primeira casa, na primeira casa. Segura aí, segura aí. Pô, juntou os dois loot aqui? Não é possível. Cadê o outro loot, velho? Na primeira casa ali, viado. Ô, Johnny, vê se tu vê o outro loot aqui, velho. Acho que é esse aqui mesmo. O cara tinha caído da net. Tá avançando. Tá chegando. Na casa verde da esquerda. Casa L da esquerda também tem. Essa aqui na minha frente? É. É. Vai dois, vai um com ele. Vai lá, Vitinho, com ele. Já tô. Johnny, vai. Então a maioria tá tudo na primeira casa lá, ó. Ué, tem um lá na drone, primeira viu? Casa, lá no começo. Tá na primeira casa, pô. Vem, é a primeira casa aqui, ó. Tem cara, guarita? Guarita não tem não, ó. Segui na primeira casa. Já avistei aqui na tem, primeira tem, casa. Tem. Tô quimiado um. Acho que eu tive um fax. Não, tive um fax. E tem outro. Dei outro. Matei. Nice. Bora sair daqui. Eu quero munição de SMG, velho. Também. Mano, dei um capa no cara pulando por aqui, alto. O cara deve ter me xingado muito. Bora ver aqui? Vamos. Deixa eu só tentar dar uma luta. Pô, os caras não tem nada, velho. Já, o que é? Tô com dois. Tô com quatro. Três. Tem eu dois pentes de SMG ali no loot perto da casa L. Aonde? Perto da casa L, o loot lá. Aqui. Do cara que você caiu. Vamos subindo. Pegar. Casa L. Casa L, pega casa L. Casa L. Caralho, eu deitei um, deitei dois e só peguei um aqui. Colete 3 aqui, ó. Colete 3 só um pouquinho miado. Já tô já. Casa de madeira, colete 3. Eu tirei de 4 já. Matei. Dois kits só, hein. Só consigo. Tô com 3. Também. Vou dropar um aqui, ó, Vitinho. Pega um comigo, pega um com o Johnny. Mano, deixa eu pegar uma blusa aqui rapidão, viado. Na moral, tá muito frio. Também tô com muito frio. Caralho. Caralho, tô com calor da porra. Vou até encostar a porta. Começou. Ó, dois em cima da casa, marcando a parte de cima. Sem dar mole. Vou encostar no roteador aqui pra ver se melhora o ping. Mano, eu nem sei que eu conto alguma coisa, viado. Vamos avançar, avança. Então aqui, ó. Pegar o galpãozão ali. Lá que tá marcado lá, é bom, mano. Pode ser também. O ping tá 80, mas tá subindo, viu? Vez em quando. Rapaz, ele tem que deixar pra cá de novo. Carro. Costa, azul. Quebrei. É nada, os três combando? É muito. Vamos indo. Quer dar um rushadão nele? Pode rushar que eu dou cobertura.
Capa de 81. Tá miado, avança. Deu bem. Tá tudo embaixo já. Tem munição de RI? Ó, kit ali, ó. Pega esses kits aqui, mano, ó. Vamos cair pra casa ali. Olha que ele é maluco. Tem kit aí, viado. Já vi. Ó. Cara na guarita ali na frente. Cara na casa dos dois andares ali na frente também. Tem um squad. Caralho, eu não consigo subir na casa. Vou subir. Agora esses drops caindo, velho. Só linha de cura. Com 90 balas só de SMG. Vamos na frente. Tem cara na esquerda também, em cima do galpão lá. Em cima do galpão. Johnny, drop tá do lado de fora, Johnny. Drop tá do lado de fora. Dá pra picar a capa. Do capa ou não? Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha lá, lá, agora. Tu ficou com a cara bem na... Deserto. Acho que cara de 75 aqui. Esse cara não raja mal, não. Pega a pistola aqui, dá um tiro. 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 Aqui, Johnny. Dá um tiro, dá um tiro. Toma alto, pega essa porra. Deixa então pra quem tiver pegando. Ó, tem alguém que olhar 75, 75. Pra eu não tomar costa. Espera assim. Tem cara em cima do jogo lá. Na esquerda. Ó, esse quarto chegou no costa. Bora safe, bora safe, bora safe. Pula a costa aqui e já vai safe. Tem cara aí, ó. Na guarita da direita aí. Se nós tivesse ficado onde eu falei, nós ia tá na safe já. Ia mesmo. Só vamos, só. O cara tá na guarita da direita, cuidado. Tomei. Pegar o galpão, né? O bar. Galpão, viado. Vou pegar esse cogumelo, deixa o cogumelo pra mim. Tem cara lá embaixo, né? Aqui, ó. Tem cara com a ZL também, mano. Lá embaixo, né? Bipode aqui no galpão. Aqui, ó, não, nessa daqui. O que é? Mesma fita, dois marcas de um lado e dois marcas do outro, não deixa ninguém lutar. Vai atacar o carro de cover. Tô achando que vai subir cara de bima, viado. Mas vai. Para de dar panelada aí, cara. Tá estourando o carro, cara. Ó, os caras estão... Cara, dá pra nós rasgar, viado. Vai rasgar firme. Okay. Maior facção. Aonde eles estão tretando? Passa aqui na frente, aqui na frente. Mazak. Vai subir cara de capulista. Vamos pegar o quê? Segurar, segura. Eu estou aqui na negativa, já estão mirando aqui. Tô vendo, facção passou. Passou o squad deles, vamos pegar pro direito aqui, ó. Relaxa, alto. A safe tá pertinho de nós, mano. Nós tem gel. Nós vai ser o último a pegar a safe. Já passaram. Pegou a visão? Pegou. Vamos aqui por trás, ver qual é. Vê se tem gente aí vindo aí no morro, gente. Né?
Se o Vina pega debaixo da ponte, Deus, o que você acha? O Vina vai ficar tem cara em cima. Cara lá em cima. Lá... O Vina vai ficar em cima mesmo. Olha os caras vindo ali. Ó o time do facção aqui, ó. Eu tenho que pegar assim. Facção aqui, ó. Acho que nós estamos embaixo, né? Tem capa aí, um. Facção tá miado. Fechou aí, nós. Cadê eles? Tá atrás da árvore, facção. Ó, tô mais de baixo, tem cara de um squad embaixo. Pega a curva, pega a curva. Tem granada, tem granada. Não. Não tô na mesma pedra, não, pô. Ficando dele aí do morro, velho. Ficando na descida do morro. Tem cara costa, um tem que olhar a costa. Tá eu e o Johnny olhando costa, relaxa. Tomei. Tá, usa gel se precisar. Um gel só. Os caras de corte pra vocês aí no gel, cara. Cadê corte? Deitei. Cadê corte? Calma, calma. Olha os caras subindo aqui, ó. Os caras subindo aqui, ó. Cara da ponte. Mata da ponte. Dei capa. Tem um cara. Costa. Deitei mais um ali embaixo. Tem capa no outro. Finaliza. Quebra o gel. Só cuidado, Otto.